partirei. Eita, nós, hein? Pretendo nunca mais lhe ver. É boa, não é? Desde o dia em que lhe encontrei, minha vida é um eterno sofrer. Adeus, ingrata. Adeus, ingrata. Adeus. Ó, parece uma borboletinha dançando, ó. Não é preciso nem me escrever. Amanhã estarei longe daqui. Soy Ritana! Garotas irei conhecer. Pilha tá muito caro, viu, gente? Vou desligar o rádio aqui, porque pilha tá muito caro. E esse rádio, como a pilha é danada, viu? Ó, que bom que você está ligado no nosso Dedo de Prosa. Essa é a TV Horizonte, uma televisão da nossa Arquidiocese de Belo Horizonte em todo o Brasil. Transmitindo o nosso Dedo de Prosa a partir de Belo Horizonte, a capital de Minas Gerais. E você que nos acompanha em outras televisões muito importantes por esse Brasil, como a nossa TV Nazaré de Belém do Pará, TV Imaculada de Campo Grande, não é? Televisões que retransmitem o nosso Dedo de Prosa pelo Brasil afora. Toda semana um programa diferente com a terceira idade. Olha que mulherada bonita aqui hoje, ó. A ciganada do Soy Ritana. Muito bom. Onde é que você está assistindo o Dedo de Prosa? Manda para nós um zap aí. 31 é o DDD de Belo Horizonte, 991235341. Nesse WhatsApp você tem todas as informações do Dedo de Prosa e manda foto da sua cidade, não é? Manda foto da sua família. Tem gente que manda foto da televisão aí, assistindo o Dedo de Prosa, e a gente mostra aqui. Cadê a Dona Nicinha? Saiu, né? Foi buscar um pão para você ir lá na padaria? Daqui a pouco ela volta aqui. Enquanto isso, eu vou contar para você que chegou a novidade na Drogaria Araújo. O app da Araújo é o aplicativo de celular que veio para facilitar a nossa vida. Olha que beleza! Dá para fazer com ele muitas coisas. Uma delas é comprar pelo app e pegar os produtos na loja. Nem precisa passar pelo caixa. Dá para comprar remédio, shampoo, vitamina, tudo sem frete, sem fila, sem perda de tempo. Clique e retire. É chegar e pegar. Quer fazer um teste? Baixe aí no seu celular o novo app da Araújo. Compre tudo o que você precisar sem passar pelo caixa. Depois você me conta, viu? Novo app da Araújo, baixe agora, é grátis, não paga nada. Tem mais Araújo no seu celular, disponível para iOS e Android. AID, com H, AID. Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Quantos anos você tem? Eu tenho 74. Tem gente que fala assim, mas que falta de educação. O Juarez chega e pergunta o nome das pessoas. Eu falo assim, não é obrigado a responder o nome, né? Ou a idade. Ou responde a idade, ou então a gente adivinha, uai. A pessoa pode escolher, uai. É, né, uai? Que situação, né? Então, e como é que você está vivendo a sua terceira idade? Estou vivendo muito bem, graças a Deus. Não sinto que eu tenho 74 anos. Que beleza, eu sinto que eu tenho bem menos pelas coisas que eu faço, que eu gosto de fazer. Então, estou bem, graças a Deus. Esse sentimento é bom, dá um alívio na alma. A minha mãe tem 80 anos, ela fala assim, menina do céu, mas eu não vi chegando os 80. Eu não tenho 80, não. Eu acho bacana isso. Não, às vezes acontece alguma coisa com a gente, assim, uma dor na perna que eu tive uns dias atrás. Quem é que não tem né? isso, né? Aí eu pensei, Aide, você não tem 30 anos ainda. Ainda não, você já não tem mais 30 anos, né? Na verdade... Então, acontece a dor na perna para a gente lembrar que a gente está com 74. Foi um lapso não psicológico. Ela queria falar assim, muito. você não chegou aos 30 ainda para ter dor. E esse pão de queijo maravilhoso, você que fez? Sim. Menina do Sempre céu, esse faço. daqui tá parecendo... Outro dia eu vi uma imagem na internet bonita, fecha aqui nesse pão de queijo, ó. A lua cheia de Minas Gerais é um pão de queijo. Vocês viram isso na internet? Eu achei bacana demais, viu? Eu gosto de pão de queijo demais. Falou que é pão de queijo, piqui, feijão tropeiro, arroz com suã. Não, e todo mundo gosta muito do meu pão de queijo, sabe? Nossa, mãe. Que Sim, delícia. sim. Receita sua mesmo? Não, essa receita eu tenho ela há uns 30 anos atrás, que uma pessoa me deu, e eu agora só faço essa receita. Que beleza. Olha os ingredientes aí, ó. Principalmente você que é mineiro, que mora fora aí, ó. Como o nosso aguaboense, que mora... onde é que ele mora? Que ele falou? Nova Marilândia, né? Lá no Mato Grosso. Anota aí, ó. 1 quilo de polvilho azedo, certo? Sim.
400 gramas de queijo meia cura ralado. De preferência como que é que chama o mineiro? Canastra. Canastra. 6 ovos, 1 colher de sopa de sal, leite, água e óleo. Como é que faz? Fala aí que nós vamos experimentando já. Olha, você mistura o sal. Mistura o sal no polvilho. A medida é 1 copo de requeijão. Inclusive, até eu trouxe o copo, aquele copo de vidro de requeijão. Que a gente aproveita, né? A medida de... Você mistura o sal no polvilho e ferva 1,5 copo de óleo, de sal... Tô nervosa, né, gente? 1,5 copo de leite, 1,5 copo de água e meio de óleo. Aí você ferve e põe, depois do sal misturado no polvilho, você joga essa mistura no polvilho. Mas tá bom, viu? Mexe bastante. E o bom é você deixar esfriar, para depois colocar o queijo. Aí, enquanto esfria, de vez em quando você vai lá, dá uma mexida naquela mistura, para que aquele bolo que fica assim, grudado... Vai dissolvendo assim. Vai dissolvendo. Quanto mais frio ele ficar, para você colocar o queijo, melhor. Misturou o queijo ali? Aí misturou o polvilho, desmanchou aqueles bolos que sempre dá por causa da água do quente, né? E aí você joga o queijo, mistura o queijo e vai quebrando os ovos e amassando. Aí tem que sujar a mão bastante. Suja a mão bastante. Bacana. Aí sova, tira, faz aquela massa bem homogênea, bem aí, gostosa. O ponto assim, ali, pegar. Quem já sabe, já viu a hora que deu o ponto, enrolou as bolinhas ali. Aí para enrolar as bolinhas, que eu até não coloquei aqui na receita, você unta as mãos com o óleo. Aí eu sei. Aí é bom. Vai tirando com a colher assim, fazendo as bolinhas? Vai com a colher, com a mão mesmo, faz a bolinha do tamanho da sua preferência. O resto aí é fácil. Mas pequenininho, grande, muito pequeno sempre fica duro. Muito então bem. É um tamanho médio. Assou e comeu. Assou e comeu. E você assa e pode, o restante da massa, se não for assar ela toda, faz as bolinhas e congela. Viva a Aide! Tá? Trouxe o pão de queijo para nós. Um beijo aqui. Ai, maravilha. Ai, gente. Depois vocês podem comer, viu? Agora não. Artista aqui só come, viu, Tamires Quaresma? Depois que canta. Pode deixar. É brincadeira. Fica à vontade, já experimentaram aí. Você canta onde aqui em Belo Horizonte? Aqui em Belo Horizonte eu faço alguns trabalhos, não são fixos, né? Então tem alguns bares que eu fico rodando durante a semana e fixo mesmo tem o Mubar, que fica no Sion. Sion. Exato, em BH. A gente faz lá todo sábado a partir das 18 horas. Quem quiser contratar a Tamires, põe o telefone para nós na tela aí. Qual que é o seu número? 31 DDD, né? BH? Exato. 998163908. E lá no Instagram, Tamires Quaresma. Isso mesmo. Bacana, então. Adiciona aí, viu, gente? Vamos ouvir o que agora? Agora vamos ouvir outra moda boa. Fruta Especial. Oh, é um popurrí, beleza. né? Na verdade, é um popurrí. Fruta Especial e a Dama de Vermelho. São 2 clássicos também, né? Bacana demais. Tamires Quaresma! Gosto quando a sua mão vem passear no meu corpo, atrevida minha sanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar quer te ver dentro do no segundo ela relata que o meu amor é seu. Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim. Um puro mel que eu guardei para adoçar o fruto
especial. Só sei que você dá tudo que tem, igual a você. Não há ninguém e um alto astral te amaram bem que apaga qualquer mal. Chora, sanfona. Garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu da separação. Hoje choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Garçom amigo, apaga a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa, hoje vou embriagar-me. Quero dormir para não ver outro homem te abraçar. Tamires Quaresma, linda, muito obrigado, viu? Bacana demais. Aqui a música boa não para na nossa cozinha. Nós damos um tempinho, voltamos já já. Não saia daí. É o Dedo de Prosa, 18 anos no ar.